Então, olá a toda a gente. Hoje, como já viram pelo título do vídeo, eu vou fazer este Halloween Makeup Tutorials. Nikki Tutorials. Eu estava a pensar nela. Então, isto é tipo intergaláctico, girl, que fugiu e decidiu fugir da galáxia. Chegou aqui ao planeta Terra, ao Porto, em Portugal. E agora não sabe o que há que fazer da vida e tem que estudar para o teste de filosofia. Ok, então é isto. Esta é a maquilhagem, whatever. E... I'm just feeling myself. What the fuck? Ok, eu não sei o que é que eu estou a dizer. Vamos, mas é passar para o vídeo, ok? E desculpa estar a olhar para ali, mas é que tem ali o espelho. Mas eu vou olhar para aqui. E então é isso e vamos passar para o vídeo. Então, como em todos os vídeos, eu vou começar por usar o meu primer verde da Catrice, que é este. E eu vou metê-lo na cara toda, normalmente. E eu vou meter este vídeo todo assim mais rápido, opa, porque pensei que era mais fácil. Então agora vou usar estas três bases, que é da Flor Mar, da Milani e da Fit Me. Vou misturá-las as três, para ter aquela mesmo full eyes coverage, que tipo toda a gente quer no Halloween Hello. E vou espalhar pela minha cara toda e agora vou usar um pincel, que é este, para esbater tudo. E vou com a segunda camada, porque a primeira nunca chega, não é verdade? Então agora eu vou usar este corretor da Catrice para iluminar a minha cara toda. Vou usar nos espaços da minha cara que servem para iluminar, como vocês tipo, estão a ver no vídeo. E vou usar o corretor da Fit Me debaixo dos meus olhos, só mesmo para dar aquele full coverage intenso. Blend, blend, blend. Dab, dab, always dab. E agora com o pó New Delusion da Catrice, vou matificar a minha cara toda e é isso. Metam muito pó para isto durar a noite toda. E agora com este, com esta paleta da Elf, vou fazer assim um contour assim muito sharp, muito afiado. E vocês vão ver que a seguir eu tipo, isto não vai chegar, então eu vou usar uma sombra castanha da Kiko para mesmo intensificar o contorno. E estou a usar um pincel da NARS. E como eu disse, vou usar esta sombra vermelha, what the fuck, esta sombra castanha, para mesmo definir tudo. E vocês estão a ver que eu estou tipo sculpt for the gods, eu estou mesmo tipo esculpido, hello. E agora com o tal castanho da sombra da Elf, vou fazer assim um contour ao meu nariz. O objetivo é ficar com o nariz mesmo fininho, por isso é que eu demoro mais nesta parte, como vocês estão a ver. E debaixo do lábio, para uma aparência de lábio assim mais grosso, mais juicy. E este blush da Essence, que é mesmo antigo, but you know, ficou bem neste look. E agora com esta paleta Sleek, vou usar a cor roxa. E yes, é este o iluminador. Eu usei o roxo para dar mesmo aquele efeito metalizado. E aqui parece no vídeo que eu estou a usar tipo, apenas nos sítios ideais. Eu estou a meter tipo na cara toda, basicamente, porque eu quero ter tipo aquele look de robot, you know what I mean? E agora com esta shade mais branca da paleta, vou só usar no meu nariz, no meu inner corner. E depois com o resto que sobrar no pincel, vou espalhar assim no corpo todo, you know what I mean? O vídeo é tipo pretty much self-explanatory, por isso. E nas sobrancelhas? E nas orelhas eu também ando a usar este truque, que é iluminar as orelhas, que fica tipo glowing orelhas, I don't know. E agora com esta transition color vou começar por fazer os meus olhos. E com este lápis da Sephora, numa cor qualquer, vou definir a linha que eu quero fazer, que eu vou fazer uma cut crease. E depois vou dar assim um blend com uma sombra assim mais preta, mais escura. E
E agora com esta sombra azul, assim, meio galáxia, vou assim só dar uma corzinha, you know what I mean? E dar um outro blend. Agora vou definir a linha com o corretor. E aqui é onde tudo começa a ficar como eu não queria. Vocês vão-se aperceber que, tipo, isto ficou horrível, esta parte. A parte que vem a seguir. Agora estou, tipo, a matificar tudo com uma sombra da Kiko, normal, branca. E agora, tipo, eu tenho montes de sombras da Sephora e esta amarela. Eu estava, tipo, vou usá-la e tal. Bitch, que sombra é esta? Tipo, onde é que está o amarelo? Tipo, não tem pigmentação nenhuma. E depois tentei meter esta por cima para dar assim uma cor. Isto ficou horrível, ficou, tipo, mesmo patchy. Estas sombras da Sephora são uma bullshit. Então o que eu decidi foi, tipo, dar um blend, a ver se consegui fazer alguma coisa. Não consegui, depois tive a excelente ideia de usar, assim, um lápis branco para definir aquela linha, para mesmo destacar-se, para ninguém se focar tanto naquilo. E o azul que eu usei, assim, na cut crease, vou usar lá em baixo, assim, só para disfarçar, como vocês estão a ver. E foi um bocado difícil fazer isto, porque, tipo, as sombras da Sephora sucks like a lot. E agora estou a usar na minha waterline o lápis branco e depois a sombra preta e dar um blend. Embaixo do meu olho. E agora eu ia aplicar estas pestanas falsas que são tipo humongous, são gigantes, e eu pensei que não ia ficar bem porque ia tapar tipo de all look. Então eu decidi ficar tipo natural lashes, e então encaracolei-as e agora estou a usar este rímel da Essence, muito bom, e nas pestanas de baixo é um da Oriflame, acho eu. E eu não gravei o eyeliner porque simplesmente a câmera desligou-se, mas eu fiz um eyeliner básico. E agora estou a usar este lápis da Kiko na cor 712, penso eu, e estou a fazer assim um overdraw dos lábios, because you already know Kylie Jenner in the house. E agora vou usar este NYX Soft Lip Cream na cor Copenhaga, não sei dizer, e dá este efeito ombre espetacular, que eu, tipo, adorei estes lábios, adorei. E agora com o mesmo lápis que eu usei nos olhos da Sephora, vou delinear, tipo, o que é suposto estar a ser puxado da pele, you know what I mean? E estou a usar um lápis de olhos para ser mais fácil de dar, assim, para depois dar um blend. E eu não filmei, mas eu utilizei uma cor de transição e agora vou pegar uma sombra mais escura preta para mesmo definir tudo. E é só fazer isto tudo à volta da cara. Isto parece muito rápido, mas isto foi mesmo lento. Isto demorou-me 2 horas. E agora estou a usar corretor para, you know, corrigir qualquer coisa. E depois eu fiz outro mistake, que foi usar esta body paint preta horrível. Isto é tipo, secou. Esta body paint é horrível. Mas eu decidi metê-la na mesma. Assim, no meu pescoço, assim, nos meus ombros. Foi a pior decisão que eu fiz na minha vida. Porque isto é tipo mesmo uma porcaria, isto é de continente e eu pensei que ia ser mesmo tipo nice e horrível. Mas prontos, aprendemos com os erros, certo? E agora vou aplicar o meu cabelo, e o que eu vou fazer é só amarrar o meu cabelo assim mesmo straight. E vou usar este cabelo que é canicalão, que eu comprei numa loja de cabelo, muito normal, e ele é super comprido. Ele está dobrado ao meio e sem dobrar está tipo até os meus joelhos. Isto é mesmo self-explanatory, tipo, eu apenas fiz aqui um esquema e depois enrolei à volta do meu cabelo e agora estou a utilizar um bocado de cabelo falso para enrolar à volta, para não se ver, que é tipo falso. É óbvio que é falso, mas tipo, you know what I mean, I don't give a fuck, eu não sei o que é que estou a dizer. Mas... depois de fazer isto, utilizei assim bobby pins para segurar tudo in place. E isto é mesmo fácil, basta comprar este cabelo e tipo, está no ir. E agora, o que eu fiz para fazer aquilo de puxar a pele foi só cortar assim pedaços de papéis, utilizar a cola normal, I know, e meter assim nas partes onde está a ser puxada. E é tipo, é só isso. E então, este foi o vídeo, espero muito que tenham gostado. Se gostarem, não se esqueçam de deixar o vosso thumbs up, subscrevam. E bom Halloween a todos, divirtam-se muito, sempre com cuidado, never forget. E, you know, até o próximo vídeo e tchau.